Hoje eu vou mostrar para vocês algumas das nossas matrizes de galos de indigante, que é o que a gente está selecionando para poder fazer plantel para ano que vem. É, coisa luxo demais. A gente buscou genética aí lá do Delfió, criatório SG, lá do criatório índio gigante Elite de Itabira. Então vai ter coisa muito boa aqui que vocês vão ver que a gente buscou e o que a gente separou aqui para poder formar plantel. Então fica com a gente aí em mais um vídeo aqui de Grão em Grão com o Rodrigo Neves, no Criatório Neves. Então vamos ao vídeo. Então agora eu separei aqui umas galinhas índio gigante pra gente colocar com galão que veio lá do Delfió. Depois vocês vão ver também as polacas. Então essa aqui já é uma, ó, galinha grande, porte grande, buscando tamanho e característica aqui, ó. Gustavo tá pegando as outras ali, olha só. Crista bola, barbelo de boi enorme, que o pessoal gosta. Tá na muda de pena, mas daqui a pouco deixa eu ver se tá botando. Cadê? Não, tá botando agora não. Mas daqui a pouco vai botar. Então vai pra baia agora. Vai pra baia, Gustavo. Aqui. As indigantes não é igual as balão que a gente mostrou em outro vídeo, não. Que são mansinhas. Isso aqui é igual o curisco. Poucas são mansas. Ó, essa aqui também, ó. Uma barbela muito bonita. Crista bola. Linda, linda, linda. E olha só. Canelinha amarelinha. Uma pena já bem formadinha. Olha só que linda. E tudo galinha quase de meta, atum. Alguns passam de metro aqui. Eu não medi elas, não. Mas a gente já tem uma ideia pelo tamanho aqui, ó. Coisa absurda, ó. Essa aqui também vai lá pra baia. Coisa linda, né? Faz a outra, Gustavo. Essa daqui, ó. Essa aqui passa de metro. Tranquilamente. A galinha grande, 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 ó. Umas penas muito bonitas. Tirar essa aqui pra ajeitar ela. Aí, ó. Pronto, agora já ficou bonita. Igual o pessoal gosta de fazer. Aí, ó. Olha que cor linda. Calma, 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 não briga não. Então olha só, barbela de boi, também do jeito que o pessoal gosta. Crista bola, linda, linda, linda. E a cor maravilhosa. Canela amarelinha. E vai ser uma monstra que vai com esse galo. A trabalho agora. Vai lá, Gustavo. Essa aqui é pesada. Essa aqui também foi selecionada pela característica dela, lógico. E também pelo peso. Calma. Calma, calma, calma. É uma matriz monstra, ó. Barbela de boi linda, olha o tamanho. Crista bola maravilhosa e o peso absurdo, 5 quilos. Gustavo falou ali facilmente. Ah, Gustavo, tem quase 6, viu? Eu vou pesar depois, vou fazer um outro vídeo pesando essas galinhas, comparando com o balão, pra gente poder ver o peso. Mas olha que galinha linda, tá na muda, tá mudando ainda aqui as penas. Algumas tá quebrada, quebradiça, tá fazendo a muda. Deixa eu ver se tá botando. Quase que eu boto dedo no seu fiofó, né? Ah, tá botando, já tá botando. Então vamos colher alguns ovos aí com esse galo. Vai ser uma coisa bem bacana. Linda matriz. Olha aí, Gustavo. Isso, pesado mesmo, cara. Aí, vamos aí. Isso, pô. Essa aqui é uma fujona. Estamos pegar ela. Ó, fujona. Tem que tomar cuidado. Calma, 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 calma. Calma, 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 calma. É porque não tem costume ficar pegando essas galinhas, não. Então elas ficam desse jeito, ó. Vamos fazer, calma. Matriz muito bonita também, olha só. Barbela de boi, crista bola, né? E bicharisca. Meu Deus do céu. Bicharisca demais da conta. Vamos ver aqui. Tá, vai, primeira postura, vai entrando na postura agora. Então, ó, por isso que ela tá arisca desse jeito, ó. Linda, a cor dela maravilhosa, olha só. Então vai ser uma matriz muito bonita. E grande, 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 grande. Pensa bem. Olha só. Ela quer toda desengonçada aqui, não quer ficar quietinha. Mas enfim, depois a gente vai fazer um outro vídeo mostrando elas mais detalhadas. Esse aqui é só pra mostrar as que a gente vai separar pra tirar pintinho pro plantel do ano que vem. Tá? Braba, bicho. Essa daqui, turma, é outra. Tá vendo? Tá ficando braba? Calma. Barbela de boi. Calma, vamos ver. Braba demais. Calma. Sem estresse, sem estresse. Calma. Calma. Olha só. Barbela de boi, linda, linda, linda. Crista bola. Valente a bicha, né? E grande. Cada azada que dói, viu? Moço. Que bicha valente. Calma. Deixa eu ver. Vai entrar na postura agora. Essa já é a galinha. Olha só que linda.
Né? Matriz maravilhosa. Tá na muda de pena. Tá terminando a muda. E ela vai ir pra baia agora também com o galão aí. Isso é muito demais, tá doido. Vem cá. Aqui. E uma outra branca também que a gente separou, ó. O papo da besta tá explodindo. Tá vendo? Elas são tudo bravas que eu não tenho costume de ficar pegando. Eu deixo elas mais à vontade. Mas olha só. Barbela de boi. Crista bola, né? Com esse galo vai ficar a coisa mais linda do mundo. Tá ainda, vai entrar na postura agora, então vai começar a produzir. E a gente vai começar a colher ovos agora pra fazer pintinho para ano que vem. Mas, se Deus quiser, vamos fazer muitos pintinhos com essas galinhas aqui. Para ano que vem a gente formar um plantel bem bacana. Então essa branca aqui, para ver o que, que vai dar. O bicho tá com papo que não cabe mais nada. Olha só que linda. Essa aqui é a outra matriz que vai com esse galo. São 7 matrizes no total. Esse galo é um galo mais fogoso. Então eu vou colocar qual a quantidade. Traz aí, Gustavo. Coloca em cima aí, acho que vai ficar. Vai, mano. Aqui, ó. Olha só, tô. Olha que monstro. Tá cabendo o vídeo aí, Gustavo? Esse aqui foi um presente do Criatório SG, lá do Delfió. Um galo maravilhoso, crista bola. Monstro, monstro, monstro. Filho do. Eu tenho que saber, lembrar o nome do pai lá, mas o melhor galo do Delfió. Tá? Vou lembrar o nome depois e colocar na tela pra vocês verem aí. É um monstro de galo, olha só. Esse aqui vai ser o nosso reprodutor principal. Então pintinhos vai sair daqui. Talvez ovos também, dessa baia aqui. A gente tem muitas outras baias. Esse aqui vai ser a baia praticamente a principal nossa. Se a gente for buscar essa genética lá do Delfioro. Então um galo monstro, uma barbela maravilhosa. Né? E colocou com uma galinha só barbeluda. Né? Pra poder ficar melhor ainda. Então vai consertar um pequeno... Um pouquinho aqui que ele tem de barbela dupla que acertar e aí vai ficar uma coisa monstruosa. Esse aqui é o galão, ó, que vai para aquela baia com todas essas 7 galinhas. Vou levar lá, Gustavo, que agora vamos pegar as polacas e mostrar pro pessoal. Coisa linda, né? Agora vai ser as polacas gigantes. Turma, essa aqui é uma das polacas que tava até brigando ali agora há pouco. Essa aqui veio lá do criatório Indigante Elite de Itabira. Essa que veio de lá, não foi? Acho que foi. Essa aqui veio de lá, ó. Olha só. Tô confundindo, porque as todas são muito iguais aqui, estão com um padrão muito bom. Essa aqui já é uma que a gente vai separar aqui com o galão que vocês vão ver daqui a pouco, que é filho do Godzilla, que é o melhor galo dele. Então, essa aqui a gente adquiriu com ele para poder colocar aqui no plantel. Vai ser uma coisa maravilhosa. Ela tava brigando que essa aqui é bem valente e num peso que, nossa senhora. Ó, peso absurdo. Traz a outra aí, Gustavo. Essa aí também veio de lá? Acho que veio, né? Acho que veio de lá também. Aqui, tá com a anilha aqui, ó. Deixa eu ver se aqui tá com a anilha. Acho que não. Poxa, não. É, vamos ver aqui. Essa aqui é outra que veio de lá. Deixa eu ver aqui, ó. Vai entrar na postura agora. Vai começar a botar agora. E olha que padrão maravilhoso dessas aves dele, né? Levanta, filho, pra os outros verem o seu tamanho. Grande, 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 grande. Uma crista bola perfeita. Barbela de boi perfeita. O que não é bom lá no criatório Elite Tabira, ele não vende, não empresta, não dá, não faz nada. Então ele só vende coisa boa, só trabalha com coisa boa. O que não ficar bom, ele já elimina. Né? Apesar que ele é difícil eliminar, que sai muita coisa boa. Então essa aqui é outra franga que vai pra baia, ó. Ó, monstra. Novinha ainda, mas já vai entrar em postura. Então já vai pra baia pra já ir acostumando com as outras. Faz aí, Gustavo. Vamos falar pra você. Essa veio de lá também? Veio, né? Olha essa aqui tem anilha? Essa aqui tem anilha. Essa aí tem, né? Essa aqui acho que também veio de lá. Acho que vieram 3 de lá. Essa aqui é a outra que veio lá de Itabira. Olha que monstro também. A barbela, olha só. Absurda a barbela dela. Vocês serviram, mas a barbela é muito bonita. Né? Uma franga novinha também. Primeira postura. Tá abrindo pra botar. E vai ficar com aquele galão que vocês vão ver daqui a pouco. Linda a bichona, ó. Pouca pena. Essa que veio de lá, ó. Pouquinha pena. Do jeito que o pessoal gosta. Monstro essa daqui. Traz aí. Tem anilha. Você tem anilha? Não, então, aquela do meio não foi de lá, não. Essa daqui que é, ó. É. Vieram 3 de lá. Olha só, essa aqui também, ó. Monstra que veio de lá. Tá com a anilha aqui, ó. Absurda, olha só. Brigona também, tava brigando aqui agora há pouco. A gente misturou as baias aqui. Mas olha que coisa maravilhosa. Olha o tamanho dessa franga, né? Olha só. Linda, grande demais da conta. Então, essa aqui é uma das que vieram de lá. A outra era aqui do criatório mesmo. Você vê que o padrão do criatório também tá muito bom, né? E essa aqui veio de lá, ó. Tava com a anilha aqui separada. E essa aqui, turma, ó, é uma matriz que eu peguei emprestada. Pega aí.
Peguei emprestado do meu pai. Meu pai também tem muita coisa. Boa demais da conta. Então essa aqui é uma matriz já botando. Já tá começando a botar agora. Olha o tamanho da barbela dessa bicha. Olha a crista dela. Linda, né? Então essa aqui é uma matriz que veio lá do meu pai, que vou colocar com o galo, pra fazer uma mistura na genética e sair coisa boa. Então essa aqui, ó, pesada, pesada, pesada. Se não tiver 5 quilos, tá próximo. Então é monstra essa daqui. Essa aí veio do pai ou é minha? Essa aqui acho que veio do pai, do avô. É? Tá com mais de 5 quilos. Mais de 5 quilos? Então essa aqui, ó, tem outra que veio do meu pai e outra minha, que as duas são iguaizinhas, vocês vão ver agora. É até difícil. Então essa aqui provavelmente deve ter vindo do pai também, pesada, a matriz. Tá entrando, tá botando, vai começar a botar agora. 5 a 6 quilos também, bicha monstra. Monstra, monstra, monstra. E olha o padrão, barbela. Crista ervilha. E vai ficar com um galo ali maravilhoso. Aqui vamos ajeitar essas penas aqui. Tá caindo as penas. Monstra demais. Essa aí acho que é minha. Então essa aqui veio lá do pai também, vai ir pra baia. Pega aqui o Gustavo. As duas parecem bem, tá vendo? Provavelmente uma é mãe da outra aqui. E essa aqui, ó, é outra matriz minha. Que tinha aqui que eu separei. Olha só. Crista. Também ervilha. Barbela. E arisca, né? Aqui as minhas estão tudo arisca. É, tudo arisca. Não tá acostumado a pegar. Pesada. Polaca, a vantagem do polaca é o quê? Chega rápido no peso e são muito pesadas. Então polaca gigante. Pena, pouca pena também. Uma matriz muito bonita também que vai ser pra baia. Com esse galão aqui, ó. Vamos lá, Gustavo. Pode pegar aqui. E esse aqui, turma, ó, é filho do Godzilla. A gente vai colocar um nome neles depois, esses dois galos. Olha que monstruosidade. Ele tem uma pequena barbela dupla, né? Mas vai ser corrigido com essas galinhas que nenhuma tem barbela dupla. Todas são top. E olha o tamanho do monstro. O tamanho do bichão. Aqui, ó. Olha só. Deixa eu ver se ele ajeita aqui. Ajeita aqui, rapaz. Deixa eu ficar grande, bonito. Olha só, turma. Então o bicho é monstro mesmo, mesmo, mesmo. E é onde a gente vai tirar pintinhos para poder formar plantel para o ano que vem. Então a gente vai selecionar essa baia aqui para poder tirar o máximo aqui de aves para o ano que vem, chocar bastante. Coisa monstruosa igual com desse filho desse galo aqui daquelas matrizes. E esses são as aves aqui do Criatório Neves. Tem muitas outras baias, tá, turma? Tem aqui, se não me engano, umas 10 baias de indigante no total? Tem umas 6, 7. 6, 7, mas tem mais aqui e lá. Aí tem não, mais de não, 10. Lá tem mais. Tem lá, mais. Só lá tem 10. Só lá tem 10. Quer dizer. Então aqui do meu pai que a gente tem, tá com um plantel indigante junto, deve estar aí com mais de 10 baias de indigante e umas 6 baias de polaco. Mais ou menos. Umas lá 5, tem 6. Umas 4, aqui tem umas 2. Então é isso mesmo. 6 baias de polaco que a gente vai estar cedendo ovos férteis aí também lá no nosso site. www.ovosferteis.com.br. Tem lá ovos de polaco gigante, de índio gigante, de várias outras raças. Essas duas que a gente mostrou aqui, vai ter ovo para lá também, tá? Vai sobrar aqui, a gente vai mandar para lá. E essa é alguma das nossas baias aqui do Criatório Neves. Gostou? Comenta aí embaixo o que vocês acharam dessas aves do Criatório Neves. Valeu, turma, obrigado. E até o próximo vídeo.